Bom dia a todos os inscritos e inscritas no Rancho do Mestre e bom dia a todos que nos acompanham. Nesse vídeo demonstraremos como estamos fazendo esse portão, né? Esse portão tem uma moldura de madeira, peroba rosa, que o marceneiro fez para nós, e tem a trama de bambu no trançado Estrela de Davi duplo. Esse trançado nós ensinamos em detalhes no vídeo Trançado Estrela de Davi duplo, vídeo 79. Ou vocês podem acessar esse card que está passando na tela neste momento, que vocês serão direcionados diretamente para esse vídeo, né? Então, neste vídeo nós acompanharemos como fizemos este portão. Vamos ver um pouco mais em seguida. Então, pessoal, fizemos essa pequena tela aqui no trançado Estrela de Davi duplo para fazer um portão aqui, ó, né? Olha, já mandamos fazer a moldura de peroba rosa. Então, como a gente ia falando, né, mandamos fazer a moldura, né? Já tinha um portão aqui, mas tava todo lascado, né? Vocês devem ter visto em algum vídeo da gente, né? Agora vamos fazer outro, né? Eu vou colocar a tela por trás do portão para a gente ver como que fica. Então, pessoal, olha só, vai ficar bacana, né? Vai ficar bacana. Depois a gente vai encaixar direitinho, cortar essas rebarbas, tudo, né? Depois que tiver encaixado certinho, a gente vai mostrando para vocês. E a hora que tiver instalado também aqui funcionando, né? A gente mostra também, beleza? Então, pessoal, só pra gente dar uma olhada aqui, ó. Nós já cortamos a tela, né? Encaixamos, ó, nos rebaixos, né? Na moldura. E depois tem esses encaixes para pôr aqui, ó. Vamos mostrando aqui, ó. Vamos colocando aqui, ó. Então, aí colocamos um, né? Agora, ó, é um em cada lado, né, ó. Agora esse aqui, ó, põe aqui, ó, ali. Depois tem esse outro aqui, ó, põe lá. E aqui, encaixa. Vamos vendo aqui, vamos ver mais de longe para a gente poder entender melhor, né? Aqui aí pega mais esse pauzinho aqui, né? Ela encaixa lá, ó. E aqui, ó, né? Deixa eu ver. Então, vamos ver, tem que encaixar, né? Ah, lá, encaixou. Aí, beleza, né? Aí depois nós vamos passar cola e pregar, né? Aí a gente prega aqui, ó. Bate uns preguinhos aqui. Ali, ó. Lá. E aqui. Nós já cortamos, né? Cortamos a tela. Encaixamos no rebaixo. Agora nós vamos colocar os pauzinhos, né, ó, os quatro pauzinhos para segurar a tela no lugar, né? Só que antes nós vamos passar uma cola aqui, ó, para ficar bem firme. Então vamos passar uma cola. Vamos ver se a gente consegue agora pregar, né? Vamos lá. A carcar. Maravilha!
Então tá, olha só. Tá pregado, tá colado. A cola vai secar, vai ficar bem firme, não sai do lugar. Né? Vai ficar uma tela bem firme. Só que ficou aqui, ó, uma pequena elevação, né? Quando a gente pregou aqui as ripas, né? Ficou uma diferença pequena aqui, ó. Ó, aqui tem umas diferenças. Então nós vamos levar o marceneiro novamente. Ele vai lixar aqui para ficar bem igualado, vai passar massa aqui onde ficou frestinha, né? Depois vai devolver para nós. Aí nós vamos envernizar para poder colocar no lugar. Temos que colocar as dobradiças também, né? Dos lados, duas dobradiças. E aí a gente vai mostrando, né? Maravilha? Então estamos aqui, ó, preparados para instalar o portão, né? Vamos instalar ele, parafusar no batente, aí vamos ver o funcionamento dele, né? São os momentos finais. Vamos lá então? Vou pegar aqui. Thank you.
Muito bom. Maravilha. Por fora. Tá bom. Muito bom. Valeu. E por aqui finalizamos o nosso portão. Obrigado a todos os inscritos e inscritas no nosso canal e obrigado a todos que nos acompanham. E até o próximo vídeo. Vem, copinho. É isso que